Senhor, eis que está quase tudo preparado, conforme determinaste. Festejai-vos a Páscoa, a minha última Páscoa. Bem o sentimos, mestre. Nunca estivemos tão tristes. E no entanto, deverias exultar. Bendito seja Deus que nos tirou da terra do Egito. Há muito sempre desejei comer convosco nessa Páscoa, antes da paixão. E digo-vos que agora em diante não se imolará mais um cordeiro, filho do cordeiro, porque o cordeiro de Deus está imolado. Não se cumprirá a lei de Moisés, mestre? Não a lei de Moisés, porém o que há é a lei de Deus. Mas a lei de Deus não é uma só? Deus é Deus dos vivos e não dos mortos. Eu sou a lei viva. Ainda não consigo compreender, mestre. Daqui a pouco explicarei todas as coisas. Não sabemos até quando podemos estar com o mestre. Também ando cheio de pressentimentos. Hoje à tarde, éramos seguidos. Eu também. A cidade está repleta de soldados de Pilatos. Pela manhã, o Sinédrio se reuniu novamente. Nada temas. Não vos acontecerá por agora. Pensamos em ti, mestre. É preciso que se cumpra as profecias. Para onde vais, mestre? Vou fazer o que me cumpres. O que vais fazer, senhor? Cumpre-me lavar os pés de todos. Nunca permitirei que me lave os pés. Se eu não lavar, não terás parte comigo. É demais. Quem sou eu para que te ajoelhes diante de mim como servo e me lave os pés? Mas se tu dizes que não terás parte comigo se não consentir, pois bem, Senhor, lave-me os pés, mãos e a cabeça. Aquele que já está lavado não necessita que lave somente os pés, que está cheio de poeiras do caminho. Em tudo mais estás limpo. Vós também estáis limpo, mas nem todos. Não estamos limpos. Quem não está limpo? Qual de nós não estará limpo? Algum de nós, ora. O maior deverá ser o menor. Assim o disseste quando te pedi o melhor lugar do reino. Estende-me os pés, Judas. Um mestre não deveria se proceder assim. Ser mestre é ser servo. Deveria tratá-los com mais vigor. Ser rigoroso para muitos é tornar-nos servos de algum poucos. O servo de todos é mais livre que o servo de poucos. Basta, mestre. Já estou lavado. Aflige-me e vem de joelho diante a mim. Sede humilde, Judas. Aceite sem orgulho. Sabem o que eu fiz? Eu vos lavei os pés. Devei-vos lavar os pés um dos outros. Dei-vos exemplo para o que sigais. Nós vos amamos, mestre. Ninguém igual ao Senhor. Tomai-vos e comei-vos. Este é meu corpo que será entregue por vós. Tomai-vos e bebei-vos. Este é meu sangue que será derramado por vós. Este é meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para remissão dos pecados.
fazer isso em memória de mim. Mas em verdade vos digo, um de vós que come comigo haverá de me trair. Quem é esse, senhor? Quem é? Não importa, diz o mestre. Quem mais querem saber? Mestre, fala-nos do reino. Diz-nos, senhor. Precisamos saber. Sinta a boca amarga. Este pão tem gosto de sangue. Dizes bem. O que dá gosto ao pão é a boca. O mau paladar faz o mau pão. Judas, o que tendes a fazer, faça agora. Para onde vais, mestre? Para onde irei agora, não podereis ir comigo. Mas depois me seguirás. Por que não posso seguir-te agora? Por ti eu darei minha vida. Tu darás a vida por mim? Não há dúvidas, mestre. Pedro, Pedro Simão. Senhor, eu estou pronto para ir até a prisão e até a morte por ti. Pois em verdade vos digo, Pedro, ainda esta noite, antes que o galo cante pela segunda vez, haverá de me negar 3 vezes. Mas eu roguei por ti, para que não desfaleça da tua fé. Mas tu, depois que for convertido, confirma a teus irmãos e não perturbe o vosso coração. Credes em Deus, credes em mim. Eu voltarei e a todos levarei, para que estejais aonde eu estiver. Vós sabeis para onde eu vou e conhecei-vos o caminho. Mestre, não sabemos para onde vais. Como poderemos conhecer o caminho? Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Se vós me conheceis, conhecei-vos meu Pai. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Sou a videira verdadeira. Dou-vos, porém, um novo mandamento. Amai-vos uns aos outros como vós ameis. Porque não existe amor maior do que aquele que dá a própria vida pelos seus amigos. E pelo amor que tens uns aos outros, reconhecerão que são os meus discípulos. Pai! Escuta-me, Senhor! Defende-me! Protege-me das armadilhas que preparam contra mim! Pai! Eu sei que tudo é possível, Senhor! Se possível, afasta de mim esse cálice, mas que não seja feita a minha vontade, mas aquilo que escolheste para mim. Tu não morrerás? Se essa não for a tua vontade, tu soberano serás. Se essa for a tua vontade, porventura és aquele homem que pôs a terra em confusão e fez estremecer os arreios. Também fostes ferido como um simples mortal. Fostes longe demais como um homem. Provocastes fortes e poderosos. Ficastes perto demais como Deus.
desiludistes os fracos e os escravizados. Os que te amam estão nus, como tu os encontrastes. E os campos e tribunais continuam cheios de violência. Bem-aventurado os que têm sede de justiça, pois serão saciados. Bem-aventurado os humildes, pois possuirão a terra e o reino dos céus. Tu achas que podes salvar a humanidade dando tua própria vida? Isso não mudará nada. Essas pessoas são duras de coração. São más, logo te esquecerão. E todos os seus sacrifícios terão sido em vão. Elas não valem nada. Elas não ouvirão as suas palavras. Continuarão sempre explorando umas às outras. Cada vez mais roubarão. Mentirão. Matarão. O mundo será cada vez pior. E ninguém, ninguém ligará para o que tu farás. Pai! Afasta de mim esse cálice, Senhor! Eis que se aproxima a hora que o Filho do Homem será entregue na mão dos pecadores. Tu não achas ser um preço muito alto pela salvação de tão poucas almas? Tu ainda pode desistir e ir embora? Tu não precisa morrer por eles. Tu és o Filho de Deus. Tu tens poder. Tu és rei. Por que vais te humilhar tanto? A cruz é o pior tipo de morte que se pode ter. Tu não achas que isso é demais? Afasta de mim esse cálice de amargura. Mas que não seja feita a minha vontade, Senhor, mas aquilo que escolheste para mim. Pedro, Tiago, João, amigos, não há mais perigo. É chegada a hora. Eis que o Filho do Homem será entregue na mão dos pecadores. Eis que se aproxima aquele que trai. Como iremos reconhecer o homem? Aquele a quem o beijar. Mestre! Mestre, eu te saldo, rei. Judas, com um beijo que traíste o Filho do Homem. Prendam-no. Que ninguém se aproxime do mestre. Minha orelha. Pedro, basta. Aqueles que pegam a espada pela espada perecerão. Milagre! Milagre! Cale-se, homem! A quem buscais? A Jesus de Nazaré. Se a mim que procurais, deixareis ir meus discípulos. Como um ladrão, vieram com espadas e lança para prender-me. Mas todos os dias eu estava convosco e não me prenderam. Pedro, pensas que por um acaso, se eu não pedisse a meu pai, ele não enviaria legiões e legiões de anjos para defender-me? Mas como iria se cumprir as profecias?
Tirar as correntes. Então, sois mestres em Israel? Sim. Em que consiste sua doutrina? Quem são seus discípulos? Sempre falei abertamente ao mundo. Sempre ensinei nos templos e nas sinagogas, onde todos os judeus se reúnem. E nada disse em oculto. Pergunte àqueles que me escutaram. Eles sabem o que eu falo. É assim que fala o sumo sacerdote? Se mal falei, diga-me em quê? Se não, por que me bates? Era você que estava com Jesus de Nazaré. Eu não conheço este homem. Sim, era você sim, você é um deles. Me deixem, eu não sei do que vocês estão falando. Sim, era você. Não, eu não conheço este homem. Me deixem, me deixem. Basta! Silêncio! Que entre a testemunha! Jurais pelo templo? Sim, senhor. Que sabeis sobre Jesus de Nazaré? Afirmou, perante muita gente, que destruiu o templo e o reconstruiu em 3 dias. É réu de blasfêmia contra o templo? Temos afinal concluído as acusações sobre Jesus de Nazaré? Vou interrogá-lo. Estais aqui diante de vós para ser julgado Jesus de Nazaré, que todos acusam de crime de blasfêmia. Segundo afirmou estes homens, pretende destruir o templo e reconstruir em 3 dias. Não respondes? Não falas? Julgas que o teu silêncio te salvarás? Conjuro-te pelo Deus vivo, que nos digas: és tu o Cristo, o Filho de Deus? Tu dizes: e eu sou. E verás o Filho do Homem sentado à direita do Pai, descendo sobre as nuvens do céu. Blasfêmias! Blasfêmias! Para que mais necessitamos de testemunha? Blasfemou! Ouvistes as blasfêmias com vossos próprios ouvidos, e todos consideram culpado de morte. É digno de morte! É digno de morte! Leve-o a Herodes. Jesus está aqui. Jesus? Onde está Jesus? Não te preocupes. Sempre fui amigo dos profetas.
Conheci João Batista. Eu sempre tive por ele um grande agrado. Mas, infelizmente, ao se envolver em minha vida particular, com profunda mágoa mandei-o matar, atendendo aos caprichos de minha esposa. Tenho saudades do muitos que conversamos. Eu sempre quis assistir aos seus milagres. Eu sempre gostei dessas coisas ocultas. É de família. Meu pai, o grande rei Herodes, sempre viveu às voltas dos sênios e os magos do Oriente. Então, faça-me um de seus milagres. Não vais fazer um só de que o acusam. De que o acusais? De sedição, senhor. Na Judéia e na Pérea reina a ordem completa. E nada tenho com isso. Tragam-me uma manta branca. A cor branca é a cor da paz. Neste momento eu quero apaciguar-me com o Pilatos. Bem que o merecem. Leve a Pôncio Pilatos. Julgar. Estou farto. Afinal, de que acusais o homem que me trazem? De blasfêmia contra o templo. Que tenho eu com o templo? Perguntas o que tem contra o templo? Não posso dizer, enfim, que nada tenho com o templo. E cumpri-me de vigiá-lo como se vigia uma fera adormecida. Soltai as correntes. Rogo-vos, a fim de apreciar o caso, de que acusais o homem que me trouxeste? É um homem condenado à morte pelo Sinédrio, mas sabes que não temos autoridade para executá-lo. Trouxemos, portanto, o réu, para que aproves a nossa decisão. Mas que crime cometeu? Pilatos, julgas que traremos pessoas inocentes? Também temos a nossa responsabilidade. E não condenaríamos alguém se não tivéssemos prova. As vossas palavras em nada me esclarecem. Preciso saber do que o acusa para que eu possa juizar de vosso julgamento. Além de blasfemar contra o templo, óbvio, ele se diz ser rei e proíbe pagar tributo a César. Sim, tributo a César? Então, és tu o rei dos judeus? Tu dizes... E eu sou rei, mas meu reino não é deste mundo. Se deste mundo fosse, pelejaria os meus súditos que eu não fosse entregue na mão dos judeus. Logo, tu és rei? Tu dizes, eu sou, e para isso eu nasci, para isso eu vim ao mundo, a fim de dar testemunho da verdade. Vede, não há crime algum neste homem. Senhor, temos experiência e conhecemos o chefe de revolta contra Roma. Isto trata-se de um assunto puramente religioso e nada temos com isso. A justiça justa é cega e a justiça do Estado deve ter olhos bem abertos. Pois bem, vocês me trouxeram este homem como agitador do povo. Eu interroguei diante de vocês e não vi ele nenhum crime, muito menos Herodes. Mas se insistem tanto, em nossas prisões existe um criminoso que esse sim merece morrer. Tragam-me Barrabás! Utilizando disto, entre esses dois, quem quereis que eu solte? Soltem Barrabás! Crucificam Jesus! Mas ele é um assassino e ladrão! Crucifiquem Jesus! Crucifiquem esse homem! E o que farei com Jesus? Crucificam! Matem esse homem, esse impostor! Silêncio! Tragam-me água!
Eu não sou responsável pelo sangue deste homem. A responsabilidade é vossa. Homens, soltem Barrabás e crucifiquem o Nazareno. Mate esse homem e crucificam a Jesus. Soltem o Barrabás! Aqui está o homem. Eu, Judas. Judas traidor, tu és o símbolo do mal. Pois que seja, símbolo do mal, símbolo da desgraça, símbolo da traição e da vergonha, do ódio, do desprezo e da perversão. Que tudo isto é teu filho e tua obra, pai do traidor. Por que me fizesse mal? Não pudesse me fazer bom? Judas! Judas! Quem és? Teu irmão da amargura, Judas. Então, nada tem a dizer-me. Por que o traístes? A imensidão do seu amor me sufoca. E no infinito de sua misericórdia, me causavam náuseas. Ele também tinha terrível louca missão. Queria livrar-nos dos nossos pecados, carregar sobre ele os nossos pecados. Diz-me se tu conseguiria viver assim, sem ódio, sem desprezo, sem pecado e sem remorso, sem nada que justificasse a vida. Não estamos falando de mim. E de mim! De repente, tudo ficou vazio. Não sei mas onde está o começo, nem o fim, nem o porquê das coisas. Apenas um imenso cansaço que me escorre como água pelo corpo. Vem comigo, Judas. Terás descanso absoluto. Qual é o teu descanso absoluto? O que a morte dá. Morte? Não a morte. Morte! Então vive com as tuas lembranças, os teus remorsos de pecado. E o teu desespero? A minha fé acabou. E esta palavra está banida da minha boca. Deus não está mais contigo, Judas. Deus dos exércitos! Contra a minha vontade, me lançaste ao mundo. Contra a tua vontade, saireis dele. Evitas, se podes, que Judas morra. Evitas, se podes, que Judas destrua a má obra que fizestes. Satanás! Em tua mão, entrego o meu corpo! Esperem! Se tu és rei, te falta a coroa. Vejam, homens! O rei dos vermes! Vejam! O rei dos vermes! Oh, rei! Pega a sua cruz, rei! Adiante! Vedes, mãe.
Eu renovo todas as coisas. Meu coração chora sangue. Eu quero proteger o meu filho. Deixe que venha comigo. Meu filho! Meu filho! Deixem o meu filho comigo! Esse homem já não pode carregar a cruz! Ajude-no! Ei, você! Ajude-no! Adiante! Deixe-me passar! Deixe-me passar! Deixe-me passar! Eu quero ver o meu mestre! Jesus! Meu Senhor! O que te fizeram? Permita-me, Senhor! Que eu possa enxugar o vosso santo rosto! Vejam! Vejam! Sangue inocente! Vejam! Sangue inocente! Vejam! Vejam! Adiante! Mulheres de Jerusalém, não chorai-vos por mim, chorai-vos por vós e por vossos filhos. Chegou sua hora, rei. Vejam! As vestes do rei dos judeus. Adiante, homens!
disse que iria destruir o templo e reconstruí-lo em 3 dias e agora não consegue descer da cruz? Pai! Perdoa-os! Eles não sabem o que fazem, Senhor! Se és mesmo o rei dos judeus, desce e castiga-os. Se fores o Cristo, salva-te e a nós também, que estamos a morrer contigo. Tu nem ao menos teme a Deus, estando prestes à morte? Na verdade, estamos aqui porque somos 2 criminosos e ele nada fez. Jesus, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. em verdade vos digo, ainda hoje estará comigo no paraíso. Meu filho! Carne da minha carne! Coração do meu coração! Deixa-me morrer contigo! Mulher, eis aí teu filho. Filho, eis aí tua mãe. Em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Não está aqui. Onde está? Roubaram o corpo do mestre. Roubaram o corpo do meu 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 mestre. Mulher,
Por que choras? Roubaram o corpo do meu mestre. Foi você quem roubou. Se foi você, por favor, me diga onde colocou, que eu irei buscá-lo. Madalena, Madalena, não chores. Eu voltei. Vim para trazer a paz, amor e união. Trago um novo tempo. Perdoarei todos aqueles que duvidaram da minha verdade. Ensinarei a amar. Voltei para que todos sejam perdoados e tenham vida plena. Vai e avisa a todos que se dirijam até a Galileia e aparecerei diante de todos. Mestre! Meu mestre! Quanta emoção te ouvir, mestre! Levarei seu recado. Gritarei aos quatro cantos do teu chamado. Bendito seja a sua ressurreição, mestre! Mestre, diante de ti eu me prostro, para que o mundo volte a ter paz e abundância de amor. Venham! Venham todos! Venham! O mestre ressuscitou! Decidindo, aí vocês abrem pra cá, certo? Eu vos lavei os pés, devemos lavar os pés um dos outros.